Mesmo testemunhando a brutalidade dos métodos dos inimigos, Altair fica abalado por suas motivações. No fim das contas, eles lutam pelas mesmas coisas que os assassinos. Não seria possível trabalharmos juntos? Orientá-los a buscar meios mais humanitários? Conforme Altair foi se deixando consumir pelas palavras de suas vítimas, seu ego foi se transformando em humildade. À medida que os Templários semeavam dúvidas sobre seu objetivo, ele tinha menos base para se sentir superior. Quando chegou a vez de Majdanin ser caçado, Altair não era mais a mesma pessoa. Antes, ele ficava irritado por ter que investigar todos os detalhes dos seus alvos pessoalmente. Isso é tarefa para assassinos novatos. Mas agora, investigar o objetivo dessas pessoas é uma forma dele encontrar respostas sobre seu plano final e, consequentemente, para seus questionamentos internos. E eu, como jogador, também fiquei curioso quanto a isso.